Piperno, ele levantou a bola para você. Você quer cortar? Bom, primeiro que essa CPI, mas se existe alguém que desde sempre disse que os resultados seriam pífios, né? Aqui, se alguém, né? Sou Joe, né? Afinal de contas, desde que essa CPI foi instalada, porque é uma CPI, inclusive, de deputados circenses, né? Ah, enfim, a galera que gosta de rede social para se promover. A qualidade daqueles deputados é para lá de duvidosa. Mas, e o fato das manifestações terem diminuído durante a CPI também não fazem nenhum efeito para você na sua avaliação? O fato, por exemplo, da gente, de vez em quando, testemunhar uma invasão ou outra, eu acho que isso pode ser criminalizado caso, por exemplo, o proprietário invadido lá se sentir que deva recorrer à justiça. É, a gente está falando de uma questão privada. Então, se houve algum tipo de violência, se houve, por exemplo, roubo de gado, essas coisas todas que falam, que isso seja investigado e os autores sejam punidos. Ponto. Não sou contra, por exemplo, que se criminalize quem vá contra a lei. Terceira coisa, quando o Stedley foi lá, houve, agora o Stedley vai lá, não aconteceu rigorosamente nada. Eu sempre estranhei, por exemplo, as visitas aí que esses deputados fizeram, por exemplo, ao galpão que não tinha ninguém, além da foto lá do Che Guevara, aquela propriedade outro dia lá na Bahia que um grupo indígena lá estava ocupando, mas, segundo eles, com a anuência lá do proprietário, e também ficou dito pelo não dito, os deputados foram embora. Agora, eu fico imaginando o seguinte, por que que a bancada ultraliberal, que é o lodo de felicidade aí, quando foi convocado o Stedley, não dá um pio em relação à não convocação do trio de bilionários, donos da América. Tem que punir. Opa, o mercado financeiro inteiro pediu a punição desse pessoal. Basta conversar. O Dávila tá aqui. Basta conversar com os agentes do mercado. Tem que punir. Tem que passar. Tem que passar pano, não. Aquela fraude escandalosa. O parlamentar liberal que tá lá, que pediu a convocação deles. Eu não vi nenhum. Agora, sobre a CPMI do MST, eu sempre defendi que fosse uma CPI da questão agrária. Vocês já me ouviram falando isso muitas vezes. Na semana passada, por exemplo, o The Guardian fez uma matéria que foi capa lá do portal e ninguém aqui no Brasil deu um pio sobre isso, de uma operação que foi feita lá na Amazônia em terras griladas onde havia muito roubo, muito contrabando de gado. A gente falou rapidamente sobre isso aqui, mas não vi em nenhum outro lugar. Outra grande matéria que saiu esses dias é sobre a região do Agropó, lá no Pará. Dezenas de pistas aí de pouso para que se perpetuem todos os tipos de crimes possíveis. Aliás, não hoje... se dá um pior. A Polícia Federal está lá. Você deve ter lido uma entrevista no Estado de São Paulo do ex-presidente da Colômbia falando que nessa região amazônica, quem domina ali grilagem, garimpo ilegal, é justamente o tráfico de drogas. E aí a gente vê, né, Piperno, a esquerda sempre com leis brandas, tratando o bandido como vítima. Então, aí que essa matéria do Agropol mostra exatamente isso. A Polícia Federal prendendo gente que lida com isso. E no Fórum Amazônico agora, uma das questões que passaram batidas foi exatamente um acordo de parceria entre esse país para exatamente combater esse tipo de tráfico.